Vai pra outro cômodo e Ah. conta até 10. Tá, Eu o tô vendo na Gregor tela já é de dele, Chuas. É costas. verdade, ó. Ele tá mesmo, ó. Um, 1, 2, dois, 3, três, 4, quatro, cinco, 5, 6, seis, 7, sete, oito, 8, nove, 9, 10. dez. Oh, vai se fuder. Vai tomar Eu peguei dois velho. O cara pegou uma bandeja de laranja e jogou no killer, velho. Vai se fuder, velho. Você tem que aumentar.